Bon, c'est à cause du temps portugais, hein. Ah, écoute, on va essayer de nettoyer les costumes demain. Vous voyez? Non, pas vraiment. Bon, d'ici peut-être la première des choses supprimes. Donc, cool, hein. Podes começar tu primeiro. Sim, exatamente. Portanto, tens de receber o toque, mas eu não vou pôr muito alto, não é? Não, não, mas eu lembro. Portanto, tu entras e começas a ver o magazine de ser plus long, ser bem curto. Ah, c'est pas ça que eu te demande, mas eu vou ver pas après, je vais pas tout de suite. Ah bon, vas-y. Toda a gente sabe que as coisas vão mal. E a crise. Não há nada que a gente possa fazer em relação a isso agora, Tânia. Sim! Não, mas eu só quero dizer que. Eu acho importante que o pessoal passe da cabeça! Olá! Eu não sei! Parou! Então. Vai! Vai! Onde é que ele foi? Tónio! Amor que guia as pessoas.